primeiros, os trigos de Inglaterra. Ao sul, Londres, a caminho da Europa, da África, os desertos. Eu era muito jovem, 18 anos, 29 anos, 2 mil anos. Ele levou-me, repudiada por razões de Estado. O Senado falou dos perigos de um tal amor. Recarga a ele, ao desejo dele, morro. Na manhã, frente à cidade, uma antenês. Muda, branca como a cal, aparece. De repente, a explosão de cinzas. No céu, de repente, a explosão de cinzas. No céu, de repente, a explosão de cinzas.